vereadora, queria cumprimentar o Ernesto. Fazia tempo que eu não via o Ernesto, tenho feliz em ver o senhor, porque fazia tempo que eu não via, vejo que o senhor também está assistindo com o vice-prefeito Isaac, que está fazendo academia, né? Está mais magro. E o presidente, hoje pela manhã, nós temos aí, ontem eu comentei na sessão passada a respeito do blog do Ney, que hoje está se tornando assim cada vez mais assistido pelo povo de Araucária, mais visto pelo povo de Araucária. E ontem, hoje, eu estou conversando com ele. Ele quis hoje, infelizmente foi daquele jeito, mas teve mais de 700 pessoas que acessou o blog do Ney. E hoje, pela manhã, eu já sou uma das pessoas que estou dentro desses 700 que vejo direto do blog dele. Hoje pela manhã eu fiquei até preocupado, porque ontem, no final da tarde, assim, já no final do dia, pelo expediente, na casa de uma pessoa conhecida no município de Araucária, na Avenida Vitor do Amaral, uma araucária nossa, se você for hoje, e as pessoas que são do interior, e for buscar hoje uma autorização para você derrubar um pinheiro, uma araucária, talvez você não consiga. É muito difícil você conseguir. E eu conheço aqui propriedades em Araucária que a pessoa teve que fazer, talvez quando eu dou aula com um engenheiro aí possa até ajudar, que teve que fazer até a recuo da casa mais do que devia, por causa que a prefeitura não autorizou até o parque de dinheiro. E eu vendo hoje de manhã o blog do Ney, está ali no centro da nossa cidade, uma árvore ali, uma araucária que talvez tenha, é mais velha do que a nossa cidade, e foi derrubada assim, estou dizendo que não tenha autorização. Mas coincidentemente foi meio assim, começando a escurecer, né? Podia ser no final de semana, durante o dia, podia ser, né? Mas tipo 6 horas, 6 e meia da tarde escurecendo. Então quer dizer, a gente fica aí também a dúvida, e eu não sei quem que vai ser o presidente. Ontem a gente comentou, o senhor já colocou, não sei quem que vai ser o líder do governo, se vai ser o Pedrinho Nogueira, se vai ser a Adriana Costa, se vai ser o Alex Nogueira, se vai ser o plantador, Pedrinho da Gaceta, Cabrini. A gente não sabe quem que vai ser para que tragam. Isso aí eu gostaria de ter em mãos essa autorização da Secretaria de Meio Ambiente, que autorizou a fazer esse corte dessa árvore que representa o nosso município. E já e ainda eu, que o Ney ligou para mim, eu pedi para o Ney não colocar colocar lá o cabeçalho da matéria, onde dizia, poderia ser colocado assim. Você não coloca nem porque eu vou colocar no meu, né? Que a prefeitura derruba na Araucária. Né? Então, quer dizer, o pessoal que interpreta não quiser, né? Tá lá a árvore caindo e colocar assim. Prefeitura derruba na Araucária. Obrigado, senhor.